4, 3, 2, 1. De noite o carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo pela pista da Via Anhanguera. Já estou vendo ao longe a linda e doce Ribeirão, toda iluminada, feito um céu no chão, da noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como faz na estrada, os pneus no chão. Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás, em Tubiara entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Esses olhos reluzentes que eu busco agora, se me chamam com desejo, pra mim não tem hora. É por isso que eu ando em alta rotação, feito um asteroide na escuridão. O motor do carro parece que chora. O sol agora está nascendo, está chegando o dia, mas sei que valeu a pena tanta correria. Eu quero estar nos braços dela daqui a pouquinho, pois passei a noite voando sozinho dentro desse carro pela rodovia. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Ei, Goiânia, avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. Vou apresentar aqui a batida da canção Rumo à Goiânia com o seguinte movimento de dedo, que é o baião. Então você estica os seus dedos e vamos fazer aqui o polegar mínimo, indicador e médio. 2, 3, 4, polegar e o 5, indicador e médio. Eu tenho o polegar para baixo e vou subir e vou descer o indicador e médio. 2, 3, 4, desci com o polegar e desci com o indicador 5, contando alto e devagar. 1, 2, 3, 4, 5. É necessário contar alto, devagar, fazendo a melodia da batida. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. A cada 5 toque uma sequência do baião. O polegar do número 1 que inicia a batida. Fazer aqui um aquecimento. Eu vou usar os acordes da canção, que é o E Mi maior e o Si7. Vou fazer duas para cada um. Uma vez, duas. Uma vez, duas. Um, dois. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco. Dois, três, quatro, cinco. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Vamos conhecer a pegada da música, os acordes que vai predominar o E. B7 vai pro A, vem o Mi, novamente o A, o Mi, o B7 e fecha no Mi. De novo, Mi, Si7, Lá, Mi, Lá, Mi, Si7, Mi. Isso vai predominar na canção, nas estrofes que vão seguir. Eu treinando isso aqui, já estou treinando praticamente a canção toda. Eu faço um treinamento para que a minha mão tenha intimidade com o acorde. Então, é importante você trabalhar isso, caso sua mão ainda fique tremendo ao fazer o acorde. Para você que é um iniciante, ou uma pessoa que não tem totalmente o domínio dos acordes, faça esse tipo de exercício. Não tenha preguiça. Todos os dias pega o violão, faça e desfaça os acordes. Se tem algum acorde que você não gosta de fazer, não tem intimidade, não adianta você fugir. Vai precisar treinar, repetir. Tenha paciência. O treinamento de repetição vai fazer você dominar. Então aqui eu estou mostrando uma sequência de acordes. Estou estudando dentro da canção. Já estou uma pessoa segura, não uma pessoa que ainda fica catando os acordes. Se você é dessas pessoas, então precisa trabalhar muito esse exercício, porque ainda não pode tentar tocar música, não está preparado. Vamos fazer agora com a batida. Eu vou seguir a cadência que está na canção, seguindo as bolinhas. Sétima e vou fechar no Mi. De novo, um, dois, um, dois, três, um e o Mi. Lá, dois, volta ao Mi. Treinamento é necessário, disciplina, dedicar, senão sua mão não alcança a intimidade. Então demora no início, para quem está começando demora, mas vale a pena
havendo um treinamento de repetição, te garanto que você vai logo, logo dominar. O que é um logo, logo? Um mês? Dois meses? Não importa. Uma hora começa a fazer legal. Quatro, três, dois, um. De noite o carro está rugindo, parecendo. Essa parte do sol é bem complicada. Então, lembrando que para trabalhar solos, esse tipo de solo, então, tentei fazer uma forma mais simples possível. Mas você precisa ter domínio de escala. É uma música tocada em Mi maior. Então, eu preciso conhecer as escalas de Mi maior, os desenhos. Eu vou ter aqui na 4, 5, 6, 7, essas 4 casas aqui, escala. E vou precisar também aqui na casa 12. Onde vai ter o dedo principal. Eu tenho aqui a escala de Mi maior, o dedo 4, mandando aqui na sétima casa, Mi. Então aqui é uma escala de Mi maior, dedo 4. Essa escala precisa já estar fera. Vamos utilizar aqui a escala de Mi da casa 12, mas com a sexta corda. O desenho é este. Nesses dois desenhos para mim fazer o solo. Então vai estar nesse setor. Vou utilizar aqui na casa 7, um pouco aqui. Então é esses dois desenhos que vai predominar o movimento dos meus dedos. Então vamos começar a escala, o solo, como foi feito aqui na primeira parte, aqui nessa escala de Mi. Thank you.
olhos lindos que eu já cheguei. Esses olhos lindos.